Ok, então, muito boa tarde a todos. Vamos dar início então a esta sessão sobre a Falópia Japónica, que é uma sessão que vem na continuidade de outras que já foram feitas e que pretendem alertar para esta espécie e também partilhar informação sobre como é que está a ser gerida e como é que temos trabalhado num grupo de trabalho. Dedicada a esta espécie, não a esta espécie, mas a este género, para tentarmos ser mais eficazes em lidar com ela. Esta sessão está enquadrada na Segunda Semana Nacional e Primeira Ibérica sobre Espécies Invasoras, que está a decorrer de 29 de maio a 6 de junho e é organizada ou co-organizada pelas Infraestruturas de Portugal e pela Ascendi. E eu estou aqui como moderadora. E vou fazer a primeira apresentação, que será sobre como reconhecer e onde está a Falópia atualmente, o que nós temos conhecimento, e depois a arquiteta Paula Graça das Infraestruturas de Portugal falará das implicações desta espécie nas infraestruturas e também um pouco sobre o trabalho falópico que se formou entretanto. E depois o engenheiro João Cunha falará das primeiras experiências com metodologias de controle que estão a decorrer e no final haverá tempo para algum debate e questões. E esperamos que daqui a algum tempo haja mais oportunidades para partilharmos informação e ir fazendo o ponto da situação das experiências que estão fazendo e do que vamos aprendendo ao longo do tempo. Portanto, já disse, mas volto a repetir, se houver pessoas que não querem aparecer, nós estamos a gravar a sessão, podem, por favor, desligar a câmara e perguntas que sejam de resposta relativamente rápida podem ir colocando no bate-papo e a Paula e o João vão respondendo. Perguntas que tenham uma resposta mais longa, deixem, por favor, para o final, para depois podermos ter um tempo de debate no final. E então eu começo por quem é esta espécie e onde é que nós sabemos que ela está até o momento e o que temos feito no, nos últimos tempos para conseguir perceber um bocadinho isso. E começo por definir sempre espécie invasora. Eu acho que faço isto em quase todas as minhas apresentações, porque ainda há muita confusão nestes termos. Tenho aqui fotografias de muitas espécies invasoras, incluindo aqui a nossa estrela do dia, a Falópia japónica, e são espécies muito diferentes. De portes maiores, menores, aquáticas, terrestres, de origens muito diferentes. Então, o que é que elas têm em comum para serem invasoras e o que é que tem também a Falópia? É uma espécie que é de um território que não é o nosso, portanto, é uma espécie asiática e foi introduzida de forma intencional, provavelmente, como ornamental, e hoje em dia consegue-se reproduzir sozinha, sem a ajuda do homem, ainda que inicialmente possa ter sido promovida pelo homem e foi usada como ornamental e, portanto, teve a ajuda do homem. Atualmente, as áreas onde devemos alastrar não têm ajuda do homem e ela consegue-se reproduzir muito facilmente sozinha e afastar-se dos locais onde foi introduzida, muitas vezes para áreas bastante distantes. E consegue atingir grandes densidades e, de facto, algumas das fotografias que eu vou mostrar a seguir mostram áreas totalmente cobertas com a Falópia, que não deixa espaço para as outras espécies se poderem desenvolver. E com isto acaba por ter impactos negativos a vários níveis, que a Paula falará um bocadinho o que está a acontecer nas infraestruturas e também em termos ambientais. Como é que nós a conseguimos reconhecer? Uma das coisas que dificulta reconhecê-la na literatura e quando encontramos informação sobre ela é que aparecem vários nomes associados à Falópia japónica. O nome mais aceito até em termos científicos atualmente é a Rhinotria japónica, mas depois aparecem vários sinónimos que ainda surgem em literatura mais ou menos recente e que continuam a surgir, mas que se referem sempre à mesma espécie. Portanto, quando procuramos informação sobre ela, logo este ponto de partida não é muito fácil. E depois, além dos nomes diversos que surgem, é uma espécie que facilmente hibridiza e, portanto,
provavelmente o que nós temos em Portugal não será apenas a Falópia japónica, mas alguns híbridos, além de termos espécies também diferentes e que também têm características invasoras e que também se espalham, e portanto a sua identificação não é muito fácil e muito simples. No entanto, é uma espécie que tem várias características que ajudam a distingui-la. Ela, quando está em flor, as flores, como vêem aqui na fotografia do lado esquerdo, ficam superiores e eretas por cima das folhas e são brancas e conseguem-se distinguir relativamente bem. E os calos que ela tem também ajudam na distinção. Os locais onde ela ocorre também ajudam, apesar de serem diversos, mas ela é uma espécie que aparece muitas vezes perto de água, portanto na margem de rios e ribeiras, mas também aparece muito junto a vias de comunicação e áreas que foram perturbadas e que estão de alguma maneira degradadas, onde tem alastrado e onde depois as próprias intervenções vão alastrando ainda mais. Também surge em terrenos agrícolas e em jardins, porque foi utilizada nessas áreas e acabou por se espalhar a partir daí. A sua distribuição mais conhecida, e já com registros bastante antigos, desde a década de 1950, será no norte, noroeste do país, mas como vos vou mostrar um bocadinho aqui mais à frente, ela tem aumentado a sua distribuição e já não está restrita apenas a esta zona. As várias variedades que existem nem sempre facilitam que se distinga facilmente, como disse anteriormente, e às vezes encontram-se alguns exemplares que parecem não encaixar bem em espécie nenhuma, e provavelmente serão híbridos das várias espécies. O que é que ela tem de características? Tem estas folhas que vêm aqui largas, lanceoladas muitas vezes, mas que podem ter dimensões muito variáveis, e de facto a maior parte das vezes tem estas folhas que vêm aqui, que. Ai, vi depois aqui uma escala, mas que têm uma dimensão de um palmo por aí, mas já vi muitas vezes folhas que ultrapassam muito esse tamanho e outras vezes que são mais pequenas. Portanto, o tamanho da folha é variável consoante as condições onde elas estão a desenvolver. É muito característico isto que se vê aqui nas fotografias do lado direito em baixo, estas risquinhas vermelhas nos calos, que são bastante visíveis e que são muito identificativas, mas que não estão sempre do mesmo modo em todas as plantas, muito óbvias. Em alguns casos consegue-se ver estas nervuras mais avermelhadas, mas também não é sempre visível. É uma espécie que pode crescer muito em profundidade e os rizomas podem atingir vários metros, não sei se conseguem ver aqui, o meu ponteiro está aqui a apontar para os calzinhos, que fazem tipo um zigue-zague, mais ou menos pronunciado, dependendo das plantas, e que também é de alguma maneira identificativo. O seu grande potencial de reprodução é a nível vegetativo, e a partir de fragmentos, tanto da parte. Elizabeth, ficaste sem som. Alguém tirou o som. Não sei bem até onde é que ouviram. Eu estava a dizer que ela tem um grande potencial de reprodução a nível vegetativo, de propagação vegetativa, e tem não só a parte aérea, como os rizomas podem facilmente dar origem a novas plantas, podem ser bastante profundos. Aliás, agora isto não está a passar, ok. Este menos aqui, para chamar a atenção que realmente a parte subterrânea pode ser maior do que aquilo que vemos acima do solo, apesar de a maior parte dessa parte subterrânea ser relativamente superficial, pode atingir vários metros a nível subterrâneo, e depois, se esses rizomas ficam quando se faz o controle, são capazes de rebrotar e conseguir dar plantas novas. Pequenos fragmentos, mesmo muito pequenos, com menos de 1 cm, há registros de locais onde conseguiram originar plantas novas. Portanto, a fragmentação é uma das formas de a espalhar e a propagar para novas áreas, mesmo quando os fragmentos são muito pequenos. A produção de semente, tanto quanto se sabe,
não está confirmada nem em Portugal, nem na Europa, e há alguma dúvida sobre se não será uma espécie ginioidioica, ou seja, que precisará de plantas femininas e plantas que são hermafroditas, e também os híbridos que têm diferentes características, levantam alguma dúvida. Mas tanto quanto sabe, o mais geral aceite é que não há produção de sementes, e o que temos em Portugal e na maioria da Europa é propagação vegetativa. Portanto, mesmo sem ter semente, ela consegue muito facilmente propagar-se e aumentar a sua dispersão, como se tem visto. Consegue fazer áreas bastante densas, como veem aqui, e muitas vezes perto de água, atingindo alguma dimensão. Não é uma espécie arbórea que cresça muito mais do que isso, mas é uma espécie que passa despercebida durante uma parte do tempo. Ou seja, deixa-me só falar um bocadinho aqui antes disso de passar para a parte do tempo. Estas fotografias, só para ilustrar que estas fotografias foram tiradas cerca de uma semana após ter sido cortado a parte aérea, e vejam também que elas já têm, ou seja, a partir do momento em que se corta, a capacidade da falópia para se propagar e começar a crescer é muito, muito rápida. Aliás, poucos dias depois de fazer o corte, já são observáveis vários rebrotos da parte dos rizomas que começam a aparecer, e em poucos dias elas têm folhas e a parte aérea começa a cobrir a área novamente. Portanto, é muito, muito rápido a sua propagação. Tem uma dificuldade extra na sua identificação, porque é uma espécie de folha caduca, e portanto tem aspectos diferentes ao longo do ano, o que não vai facilitar a sua identificação e a sua detecção. Ela tem no verão as flores, aliás, já se começam a ver algumas flores agora, apesar de ainda ser mais pontual, e tem a parte aérea bastante visível e bastante verde nesta altura, mas depois acaba por começar a perder as folhas no outono e ficar totalmente sem folhas, e portanto menos fácil de detectar e de identificar durante o inverno. E depois na primavera começa a fazer os novos rebentos. Os novos rebentos são comestíveis, como os espargos. São normalmente de crescimento muito rápido, com este aspecto mais avermelhado. Muitas vezes estes rebentos já se vê as risquinhas vermelhas que são características, apesar de nem ser sempre em todas as plantas, e são muito frágeis e ocos por dentro, que também, se cortarem, são bastante característicos. E depois ganham folhas, crescem rapidamente, e no verão, e agora já nesta altura, já são bastante visíveis e ocupam uma área muitas vezes muito densa e não dando espaço qualquer a outras espécies. Onde é que nós sabemos que ela está? E acreditamos que este sabemos é muito importante, porque provavelmente ela estará em mais locais do que aqueles que temos registados. Nós, no âmbito do grupo de trabalho, que depois a Paula falará, começamos a tentar fazer um ponto de situação da espécie, e de facto em abril nós tínhamos 71 registros da sua presença, e um mês e pouco depois já tínhamos muito mais registros. Portanto, os registros praticamente duplicaram desde que nós começamos a fazer algum investimento de sensibilização e de tentar pedir às pessoas que reportassem a sua presença. E o que nos assusta mais é que, como diz o título do webinar de hoje, a invasão está a prosseguir para sul, e de facto já temos alguns registros na zona centro e na zona da Serra da Aire e Candeeiros que não tínhamos anteriormente, e portanto ela estará provavelmente bastante mais a sul do que aquilo que se tinha conhecimento. Se virmos esta área onde ela está mais presente, mais a norte, os pontos têm aumentado bastante. E têm-se expandido também no próprio território. Portanto, já temos aqui muitos pontos em vários locais que não estavam registados, tanto na parte mais norte como depois na zona envolvente do Porto, cada vez que procuramos em plataformas diferentes encontramos mais pontos. Portanto, nós temos estado a registar, principalmente no invasoras.pt,
mas também no Biodiversity for All têm estado a surgir registros e existem os da Flora One. São normalmente na mesma área, mas não são necessariamente coincidentes e estes mapas não estão completamente atualizados, faltam ainda aqui os dados que têm sido registados pela IP e pela Ascend e que ainda aumentam um bocadinho esta área de distribuição, mas realmente a nossa percepção e o que temos estado a observar à medida que fazemos mais investimento em fazer o ponto de situação é que realmente ela está presente em mais locais do que aqueles que se tinha conhecimento. Portanto, precisamos da ajuda de todos e deixo aqui o repto para quem a vir, por favor, registre, pode registá-la na app da Plantas Invasoras, que temos disponível no site invasores.pt, que está disponível para Android e para iOS, mas também no Biodiversity for All, ou iNaturalist, ou em qualquer outra plataforma, ou podem nos enviar para o meio do grupo de trabalho que a Paula também vai divulgar daqui a pouco, localizações que conheçam desta espécie, de modo que consigamos ter o ponto de situação mais atual. E eu ficaria por aqui, se houver alguma questão ou comentário desta parte mais introdutória, se não passo a palavra depois à Paula. Alguma questão? Creio que não. Paula, passo-te a palavra. Estás sem som, Paula? Há aqui uma. Já me ouvem? Já te ouvimos, sim. É que aparecia aqui uma etiqueta por cima do microfone. Bom, boa tarde a todos. Conforme a Elizabeth já comentou, vou falar aqui um bocadinho sobre as implicações da falópia com as infraestruturas viárias e sobre o trabalho que tem vindo a ser feito no grupo de trabalho Falópia. Ora bem, nós. Desculpa, que qualquer coisa, isto não mudou. Eu estou aqui a alterar. Ah, peço desculpa, pronto. Não está correndo bem. Não compartilhei a tela, por isso. Peço imensa desculpa. Mas. Precisas de ajuda, Paula? Não, foi assim. Quer dizer, não devia, mas tinha minimizado aqui o Zoom. Para te ouvir e depois estava a fazer. Já estamos aqui. Agora já vi. Ok, pronto. Portanto, como eu estava a dizer e como a Elizabeth também tinha mencionado, portanto, a nossa ideia hoje é ver um bocadinho como é que a falópia tem a ver com as infraestruturas, embora há algum tempo também já falámos disso e penso que a maior parte já terá ouvido alguma coisa sobre isto. Importa dizer, uma vez que nós, na integração paisagística e na proteção e estabilização dos taludes usamos vegetação, importa dizer que apesar do valor decorativo desta planta que fez com que fosse usada durante muitos anos e que às vezes seja, até por paisagistas ao longo dos anos, realmente nunca a utilizámos como no enquadramento paisagístico de vias, nem na estabilização de taludes. Portanto, como é que ela apareceu nas vias, aparece muitas vezes também por propriedades privadas, isto são situações em que nós nem temos terra e ela mesmo assim vem das outras propriedades e consegue passar pelos muros quando está pequenina e depois vai crescendo. Eu vou passar esta parte um bocado mais rapidamente, porque também já falámos nela anteriormente, portanto, para além disso também vem de linhas de água que acabam a cruzar infraestruturas. Vem de outras vias, não só da IP, mas também de funcionários, e como vem, também vai. Nós temos lá na estrada e depois também vai, porque aqui em Valença, na Nacional Brasil, também vai
por uma via, aliás, depois até deixa de ser via, mas vai por este caminho fora, e mais à frente sabemos que temos o Rio Minho e vamos ter também a linha do Minho, e será bom que não chegue lá. E aqui, por exemplo, uma outra situação, isto é uma ponte, mas é uma ponte pedonal no Parque Urbano, e também a temos aqui, esta zona aqui mais escura, sombria, e pronto, passa o Rio Lessa, e temos a planta, tanto se fosse uma via, podia ir depois ao longo da via por aí fora, e também vai pela linha d'água. Portanto, como é que ela surge nas vias? Também não é só devido aos privados, surge também devido a movimentos de terras, quer sejam na execução de novas infraestruturas ou nas existentes, pela própria maneira como temos feito o corte seletivo. Nós temos aqui um pequeno filme, mas nós já estamos atrasados e eu se calhar passaria à frente, depois podemos partilhar esta informação com quem desejar. Paula, desculpa, consegues falar mais virada para o microfone? Não se está a ouvir muito bem. Não, ok. Eu posso pôr mais alto também. Creio que seja de estar de lado, se calhar. Ouve-se melhor? Acho que sim. Ok. Okay. E como vos estava a dizer, também, mas também devido a cortes até feitos pelos proprietários ou por inquilinos que habitem nas propriedades e que vão cortando e às vezes vão deixando no terreno e outras vezes não sabemos o que é que fazem ao material cortado e acaba a passar para a estrada. Isto é uma situação do muro mesmo ao lado da Nacional 13, numa situação que vos mostrei há pouco ali atrás. Esta é uma, é junto à 305, a Grande Castelo, em que sabemos que o senhor começou a ter o terreno assim porque recebeu terra de alguém sem saber o que é que isso implicava. Para as infraestruturas, portanto, uma planta com as características que a Elizabeth mencionou há pouco e que eu não vou agora debruçar sobre elas, mas que realmente tem uma força imensa, uma enorme capacidade. Isto, por exemplo, é uma situação em que em pouco mais de um mês ela evoluiu desta maneira e, como podem ver, vai abrindo brechas aqui entre uma valeta, tem capacidade para arrebentar betão, cimento, tuminoso, eventualmente, julgamos que sim, pelo menos noutros sítios, e portanto, pode pôr em causa também órgãos de drenagem, e nós já havíamos respeitado por algumas grelhas de drenagem, portanto, não sabemos muito bem o que se passa lá dentro. E depois há ainda problemas de segurança, porque corta a visibilidade, porque os peões acabam a ter tendência para ir para a faixa de rodagem, porque não têm onde passar. Temos problemas financeiros devido aos valores despendidos consecutivamente e sem resultado, porque a forma de atuar normalmente não funciona com esta planta. Em termos paisagísticos, isto é muito importante, eu sou paisagística e não consigo deixar de mencionar isto. As vias não interessam só para chegar de um ponto ao outro, interessam também para usufruir do percurso durante a viagem, e a certa altura, com as plantas invasoras, temos a paisagem toda uniforme e, além disso, nem conseguimos ver a viagem. O problema não está só na estrada, também está nos caminhos de ferro. Isto é informação da NET, mas de Inglaterra, onde já é um problema muito grande, e até a legislação própria, e incluindo coimas e a sério para quem deixa que a planta progrida para além dos seus terrenos. Isto aqui é uma pequena mancha junto à linha do Douro, mas temos muito mais na linha do Douro e na linha de Guimarães também que sabemos que já temos. E temos problemas também em termos ambientais e sociais. É assim, quando a certa altura vamos passear para um parque urbano e o que vemos é falópia, e isto foi no sábado, foi muito recente. Estas fotografias são muito recentes. Quando uma pessoa tenta olhar à volta e ver a paisagem, só vê falópia, isto não é assim muito bom. Quando uma Câmara Municipal ou várias entidades começam a investir na recuperação de linhas de água, isto também é doença, incluindo com algumas estruturas de engenharia natural para a recuperação das margens, e a certa altura não se vê o trabalho feito porque a falópia bate tudo e começa a cobrir, isto é um bocado preocupante.
E como imaginam, aqui há problemas também de ecossistema em termos de presença dos animais também, mas são quantidades e quantidades de água, uma grande quantidade de água que estas plantas vão absorvendo e nós precisamos da água, não a podemos estar a dar à falópia. E depois ainda temos o problema legal, que temos a obrigação de manter as faixas de defesa da floresta, as faixas de gestão de combustível devidamente cortadas e, portanto, embora do nosso ponto de vista até seja preferível se calhar não as cortar, porque esta planta enquanto está verde, ou pelo menos não deixar herbicida, porque enquanto está verde está úmida e não terá tanto risco de incêndio, quando fica seca o risco de incêndio aumentará naturalmente. Isto é uma notícia que saiu, nós ano passado tivemos a nossa sessão aqui de outubro e a 23 de outubro saiu esta notícia no jornal do Diário de Notícias e trouxe-a para aqui só para terem a noção real do que pode ser estarmos a lidar com esta planta. E portanto saliento aqui esta frase: a sanguinária do Japão, falófia japónica, está a provocar danos nas fundações de edifícios, calçadas e diques na capital holandesa, causam prejuízos de milhões de euros por ano. Portanto, eles falavam aqui a lançar piolhos, nós não podemos ainda fazer o lançamento de insetos em Portugal, mas sabemos que é feito, mas de qualquer maneira, também mesmo aqui na Holanda, apesar de ainda não haver autorização para isso, foi tomada esta decisão inédita de lançar, tal é o dano que a falópia tem feito. Isto é um slide do ano passado, e eu não vou entrar em pormenores, salientava só que, entre outras coisas, e que já reconhecíamos a necessidade de realizar ações de sensibilização, de estabelecer protocolos com a ESAC e com outros vizinhos, com as autarquias, comunidades intermunicipais, e salientávamos também a vontade de criar um grupo de trabalho, que, entretanto, foi criado o grupo de trabalho Falópia, que no fundo foi uma iniciativa da IP, conjuntamente com as, eu diria, as Irmãs Marchantes, quem ainda nisto já sabe, mas é a ESAC, a Escola Superior Agrária de Coimbra e o Centro de Ecologia Funcional. Não me enganei, isto é do inglês e fica ao contrário. E entretanto fomos apercebendo que sozinhos não conseguíamos fazer nada, convidámos as CIM das várias regiões em que detectámos, começámos pelo Alto Minho, percebemos que tínhamos de ter o Cabo, do Ave, o Tâmega e Sousa e a área metropolitana do Porto. Convidámos também o ICM e a FIAPA, porque entendemos que algumas das nossas atuações têm de ser acompanhadas por estas entidades e que é necessário a sua colaboração para se poder definir alguma coisa formalmente. Temos câmaras municipais. Olá, desculpa. Vou falar muito. As pessoas continuam a queixar-se um bocadinho do som. Será dos teus auriculares que não... tenta... Assim é melhor? Assim é melhor? É melhor. Era só para não ouvir o barulho da rua. Então, peço desculpa. Mesmo assim, espero que tenham compreendido alguma coisa. Sim, consegue-se ouvir, mas tinha um ruído de som que dificultava. Ok, desculpa. E portanto, conforme a Elizabeth já falou, criámos este grupo de trabalho com a intenção de fazer um ponto de situação em Portugal e de dinamizar uma rede de luta contra a falópia japónica. E por isso estamos aqui também a divulgar este problema e um bocadinho a pedir a vossa colaboração. O que é que fizemos enquanto grupo de trabalho? Primeiro que tudo, criámos um panfleto de divulgação, que criámos um panfleto para divulgação online, que é este, uma das páginas, o outro está no verso, e também para distribuição, este eu abro, para distribuição, que pode, no fundo é um tríptico, e que pode ser, é dobrável, e portanto a nossa perspectiva é divulgar, desculpa, estavam aqui, divulgar e sensibilizar câmaras municipais, autarquias, público em geral, pôr na caixa do correio, enfim, de várias maneiras para termos a noção, para todos começarmos a ficar conscientes do que é que se passa com esta planta. Para além disso, eu salientava, estes panfletos podem ter acesso a eles,
e que depois, se quisessem, que nos escrevessem para o nosso grupo de trabalho, que no fim partilhamos o mail. E, entretanto, daqui destes panfletos salientava o seguinte: o que fazer? Portanto, se tiver esta planta no seu jardim ou no seu terreno, ilumine-a. Como? Com cuidado, arrancar repetidamente e escavar. E repetidamente tem que ser mesmo muitas vezes. Eu não vou entrar em muitos pormenores dos métodos de trabalho, o João depois falará sobre alguns, mas isto é mesmo só o mais simples, o que nós temos no panfleto, porque quando as pessoas reparam que têm esta planta, só para não fazerem mais as neiras do que nós não sabemos e podemos estar a fazer as neiras com o que fizemos. Portanto, tenho aqui também o aplique herbicida, mas de propósito não pus a bolo, porque ainda não sabemos exatamente qual é o herbicida. Sabemos que tem que ser um herbicida muito mais forte do que o que se usa noutras infestantes, por exemplo, mas sobretudo arranque-a ou corte-a e não deixe de maneira nenhuma perder o material, não deixe que o material cortado ou arrancado se perca. Portanto, a melhor maneira é deixar a biomassa a secar em cima de um plástico, em cima de uma área pavimentada, qualquer coisa que permita que ela não volte a enraizar, colocá-la num saco robusto, queimá-la depois de seca. Nós ainda não sabemos bem quanto tempo é que ela demora a secar, de maneira a poder ficar inerte e a poder ser tratada como resíduos normais. Mas também pode ser enviada para centrais de biomassa. E aqui agradeço a colaboração a uma colega que há muito pouco tempo, a Carmen, se informou sobre isto, e esta pode ser uma das formas de atuação e deve, sobretudo quando estamos a trabalhar com maiores quantidades, não digo que no caso do proprietário individual que tenha no seu jardim. Depois, é importante também limpar ferramentas e roupa, porque se levamos daqui para ali, estamos a aumentar a disseminação, ter cuidado com o destino dos solos contaminados. Uma das questões muito importantes que nós temos dado conta, e não é só nas infraestruturas, é também na construção civil, as pessoas fazem movimentos de terra para construir casas, tiram daqui, põem a colar, uns recebem, outros enviam o solo, e esta planta no solo vai ser obrigatoriamente uma nova, vai gerar novas plantas. Portanto, o que não fazer é mais o que não fazer do que o que fazer. Portanto, o que não fazer, não intervenha, não corte, sem ter a certeza que há falópia naquele terreno. Não fragmente rizomas e calos, porque sobretudo com cortador de relva e motorroçadoras que espalham o que cortam, porque fragmentos com menos de um centímetro originam novas plantas em 10 dias. Não contribua para criar novos focos de invasão. Não coloque plantas cortadas ou fragmentos no caixote do lixo ou na compostagem, porque mesmo na compostagem, se não for, se o material não ficar efetivamente degradado, pode haver um ou outro resto que volte a dar novas plantas, e não a deixe em contacto com o sol, porque pode sobreviver. E, sobretudo, não ignore que a pode receber ou dispersar para outros locais, conforme eu dizia. Portanto, não aceite o sol sem saber de onde é que ele vem e poderá ter a palavra. Para além do panfleto, o que é que fizemos mais no grupo de trabalho? No dia 15 de abril realizou-se um webinar em que foram oradoras a professora Vilidária Fielia Marchante, e foi também a partir desse momento em que se foi feito um apelo para que as pessoas fizessem o registro da presença de falópia no invasores.pt, que a quantidade de avistamentos aumentou bastante, conforme a Elizabeth mencionou há pouco. Depois podemos partilhar, temos disponíveis a gravação e as apresentações deste webinar. Estamos neste momento a fazer experiências relativamente à metodologia de controlo para perceber o que é eficaz. Não vou adiantar nisto. Só aqui um aspecto numa estrada que começámos a fazer arranque. E aqui podem ver como isto não é fácil. Uma planta com este tamanho tem, por exemplo, tem aqui um rizoma em que agrega várias plantas e
Como podem ver, as raízes são muitas e isto foi cortado porque não conseguimos tirar tudo inteiro. Próximos passos, vamos tentar continuar a procurar sistematizar métodos de controlo, operacionalização e divulgação e queremos elaborar, definir boas práticas e elaborar um plano de ação de acordo com o definido no Decreto-Lei 92/2019, continuar a realizar ações de formação e perspectiva suma para a última quinzena de junho, realizar também ações de sensibilização, já disse, desculpem, acho que estou a repetir, estratégias de controle. E informo desde já que quem quiser e puder, amanhã em Amares haverá uma sessão de sensibilização também, mas presencial, promovida pela CIMCAVA, que é um dos nossos parceiros neste grupo de trabalho. Hoje é Dia Mundial da Criança e, como não podia deixar de ser, deixo-vos aqui um reto. Nós temos que trabalhar para que efetivamente deixemos um futuro melhor e para que possamos ter crianças felizes em relevados, em espaços verdes e que haja espaço disponível para elas. Portanto, é fundamental aqui a atuação de todos, como a Elizabeth dizia. Portanto, mantenha-se informado, aprenda a reconhecer a espécie e também aqui temos, isto é do invasores.pt, eu tenho aqui o link, eu não estou a abrir tudo, para não demorar muito tempo, já estamos a chegar o nosso tempo, mas pelo menos temos aqui informação que podem contactar, a indicação também do link para o mapeamento e podem contactar o nosso grupo de trabalho através deste meio. É importante continuar a partilhar experiências, estar atento, informar a junta de freguesia, à Câmara, partilhar informações com amigos. As redes sociais não servem só para dizer onde é que jantámos e que era um prato muito giro, também serve para chamarmos a atenção destes problemas e adir à rede de luta contra a falópia japónica, enviando-nos uma mensagem para o meio do grupo de trabalho. Para não deixarmos aqui só problemas, também só para deixar uma última nota de esperança, isto também foi visto no sábado em Lessa, em Valongo, aliás, junto ao Rio Lessa, em Valongo, o Rio Lessa passa aqui neste escuro. Em primeiro plano vê-se aqui a falópia, naquela zona onde, como eu vos mostrei há pouco, mal se conseguia ver alguma coisa mais que além de falópia, mas a verdade é que do outro lado, e sabemos isto foi de fonte segura, a professora Laura Costa, que tem acompanhado o trabalho aqui neste parque, foi feito um trabalho de controlo que nem não sabemos ainda muito bem, assim, sabemos que houve um trabalho de corte, de aplicação de herbicida e de pimenteira, e tem tornado possível controlar a falópia, pelo menos neste sítio. Vamos continuar a trabalhar para saber quais são os melhores métodos, mas de facto apostar no bom estado da conservação de ecossistemas ripícolas e restauro de ecossistemas alterados e intervencionados é uma forma muito importante de controlarmos estas e outras invasões. Obrigada. E passava a palavra ao João. E tenho aqui um conteúdo isto. Não sei se haverá alguma pergunta, pelo menos no chat não está. Eu fui colocando alguns dos links que a Paula foi referindo, se quiserem depois clicar e ver. Boa tarde a todos, não sei se estão a ver a apresentação. Já estamos, sim. Então, boa tarde a todos. Meu nome é João Cunha, eu sou do coordenador da gestão florestal da Ascendi, de qual faço parte da equipa com a colega, com a Ana Sofia Ferreira, que fez a apresentação comigo e esteve envolvida aqui no projeto. Pronto, a ideia desta apresentação, vocês vão perceber que será o início de uma jornada longa,
Ainda estamos muito na fase dos primeiros testes, de recolha de informação. Esta apresentação terá estes 6 pontos. Não vou gastar muito tempo na parte do enquadramento da Ascendi, mas não sei até que ponto é que há aqui alguns colegas que possam não conhecer. A Ascendi é uma concessionária de autoestradas, né? Temos 6 concessões. Também operamos a subconcessão do Douro Interior. Estamos divididos em há três áreas de negócios, né? 3 cores de atividades: gestão de ativos, operação de manutenção e a cobrança de portagens, e que nós vamos focar mais na parte de operação. A direção para onde trabalho, a direção de operação e manutenção, que faz parte da área de negócio de operação e manutenção. Portanto, isto era só um overview da Ascendi, para quem conhecia ou quem tem pouca informação sobre a concessionária. Agora, sobre a Falópia, que impactos é que tem na nossa rede, na Ascendi? Eu não vou alongar aqui muito, porque a Paula anteriormente já referiu, mas essencialmente são em 4 pontos, nós conseguimos agrupar isto em 4 pontos. A ver com a alteração paisagística, não é? E a destruição de habitats, o aumento da carga de combustível, isto é, nós como rede secundária de faixa de gestão combustível e a nossa infraestrutura pertence à rede secundária de faixa de gestão combustível, e é sempre problemática a quantidade de combustível que nós conseguimos em pouco tempo. Obstrução e destruição de órgãos drenantes, tanto vamos ver mais à frente, há uma fotografia que conseguimos perceber a força que a própria planta tem em destruir betão. E com este crescimento abrupto, nós acabamos por ter que aumentar a nossa frequência de intervenções. Como é que fizemos? Ou seja, qual é que foi o nosso início? O início foi, antes de mais, cadastrar, né? Perceber realmente o que é que temos nas nossas concessões. Ainda só está na zona norte, aqui numa zona específica, na zona de Guimarães, Faf. Este sublance ou localização é um bocadinho um vocabulário rodoviário, mas nós temos sempre que usá-lo, porque os meios que usamos para a plena via, para o nó, para o separador central, o tipo de operação é diferente. Os sublanços são troços entre 2 nós, ou seja, nós temos concentrados os nossos pontos em 3 sublanços, pronto, e classificamos 35 avistamentos. Agora, num vocabulário um bocadinho mais geográfico, se calhar mais conhecido de todos, nós pelo ArcGIS definimos todas as áreas ao detalhe, conseguimos desenhar os nossos avistamentos, definir as nossas manchas. Calculamos que das 35, os 35 avistamentos correspondem a 6.266 metros quadrados, e depois desses 35 avistamentos, ou dessas 35 parcelas, nós escolhemos 17 para parcelas de teste. Aqueles 3 pontinhos que estão, não sei se eu consegui ver aqui, estes 3 pontinhos, ou seja, para perceberem o detalhe que fomos, estes são um separador central, e definimos quase na mesma zona, identificámos como se fossem 3 parcelas diferentes. Todos os pontos que viram, todas as áreas estão bem fotografadas. Podem ver que temos espécies, tanto como eu já tinha dito, na plena via, nas bermas, no separador central, em diferentes estados, não é? Temos plantas mais jovens, plantas mais adultas, menos envolvidas, mais envolvidas. Estas 2 fotos, para ilustrar, do lado direito, a foto do lado direito foi o que eu tinha falado há pouco, ou seja, começamos a ver que a própria planta está a começar a abrir o órgão drenante, não é? Está a começar a partir o botão. Do lado esquerdo,
foi para evidenciar, ou é para evidenciar, outra coisa, que é, junto à planta-mãe, cerca de um metro de distância, nós tínhamos alguns rebentos. E de forma para perceber se esses rebentos eram de semente, não é? Ou de outro fragmento, se era uma planta individual, mas depois ao escavarmos conseguimos perceber que tínhamos que a planta tinha a raiz até à planta-mãe. Por isso que elas acabam por estar todas interligadas. Antes de fazermos o cadastro, isto aqui não está por ordem cronológica, mas antes de fazermos o cadastro e resultado do grupo de trabalho, nós acabámos por... Nós tínhamos a ideia, ou não tínhamos a ideia de como é que poderíamos fazer, como é que poderíamos trabalhar, mas tínhamos a ideia de que não era da forma que trabalhávamos que estava correto. Que era correta, isto é, não era com os meios mecânicos ou motomanuais, não é? Ou com tratores ou com motorçadoras, que era que podíamos combater a falópia. Por isso, mesmo não sabendo o que é que poderíamos vir a fazer, era importante avisarmos todas as equipas, seja internas ou externas, que caso avistassem a falópia, que não deveriam intervencionar. Esse foi o principal objetivo quando divulgámos este flyer. Até dentro do grupo de trabalho houve alguma pressão da minha parte para que conseguíssemos ter isto antes, para que conseguíssemos ter este flyer antes do início das atividades de faixa de gestão combustível. E pronto, que é de facto é que quem passa nas nossas autoestradas consegue perceber que está tudo cortado, não é? Tem os 10 metros feitos e há ali zonas com falópia que nós acabamos por não intervencionar. O próximo passo, depois de termos então cadastrado, tínhamos orientado, tínhamos específico todos os locais, já tínhamos localizado todos os locais, então para um grupo restrito, isto é, para as duas pessoas que iam trabalhar, para os dois operacionais internos que iam trabalhar, fizemos uma formação e explicámos o âmbito do projeto, que pronto, nós entendemos que era muito importante passar-lhes a informação e o porquê de estarmos a fazer estes testes antes de os operacionalizar. Fizemos cerca de meia hora de uma formação na sala, com estes quatro pontos que estão aqui do lado esquerdo, que é que era a falópia, o grupo, ou seja, o nosso comprometimento com o grupo, os tipos de tratamentos que existiam e os ensaios que nós íamos fazer. Isto tudo passou-se no dia 25 e 26. Também aqui uma forma de sensibilizar e muito para contradizer muitas das vezes o que se diz, isto é, do lado esquerdo, do lado esquerdo esta fotografia foi tirada o ano passado, é uma fotografia após a aplicação de glifosato, eu já não tenho bem a ideia de quando é que aplicámos o glifosato no lado esquerdo, mas já tinha sido pelo menos há mais de um mês, quando esta foto foi tirada, e pareceu que as plantas estavam todas a morrer, estávamos a conseguir eliminá-las. Pronto, passado menos de um ano, é 11 meses, exatamente do mesmo local, conseguimos perceber do lado direito o vigor com que elas rebentaram. Isto é, o tratamento que nós fizemos o ano passado de herbicida, de glifosato neste tipo de manchas, serviu de zero. Portanto, não teve resultado nenhum. Esta foto, portanto, é muito exemplificativa e nós usamos para a formação com os homens para conseguirem perceber o impacto que esta planta tem. Entrando aqui mais no do que é que fizemos, né? Do tipo de tratamento que fizemos. Dois campos grandes, químico e físico-químico. A questão da recolha das toiças ou da escavação, nós não fizemos e dificilmente podemos vir a fazer, né? Porque nós, no ambiente ou pela natureza das nossas infraestruturas, trabalhar com máquinas ou arrancar este tipo de plantas nos taludes,
vamos causar problemas grandes de estabilidade de taludes, e não é isto. Se conseguimos ter outras formas, nunca iremos por essas. Pronto. Dentro do químico, dividimos em dois campos grandes, a pulverização e a injeção, e o físico-químico, que engloba as duas, duas atividades, o corte e a aplicação de herbicida. Isto são tudo fotos dos nossos homens, não é? das práticas que fizemos. Fizemos aplicação de herbicida com três caldas diferentes. Fizemos com glifosato 1,5, neste caso usámos o Glifoflash, que é o produto que nós atualmente usamos. Depois, só com Garlon e com uma mistura entre o Garlon e o glifosato. De seguida, fizemos uma aplicação nos caules, através de injeção. Nós adquirimos estes dois equipamentos. São difíceis de arranjar, se nós encomendamos de Inglaterra. Aplicamos no segundo, acima do primeiro anel, entre o primeiro e o segundo anel. Aplicamos em quase todos os caules de cada planta, tirando os mais finos, né, porque não conseguimos injetar e colocar. Neste, usámos uma calda de 50%. A parte do físico-químico é, sem dúvida, o que é mais trabalhoso e o mais moroso, né? Porque é preciso cortar do lado esquerdo. Iniciámos a cortar a falópia com tesoura da poda e depois já começámos a fazer com uma espécie de foice, a cortar uma espécie de flores. Ainda houve um sítio que experimentámos com uma torçadora, mas com um disco de diamante, ou seja, um disco de corte e não de trituração. Bom, depois sacamos. Isto só das parcelas de teste que fizemos, do lado direito são sacos de gelo, são uns big bags, para vocês terem uma ideia da quantidade de sobrantes que origina estas manchas, estas pequenas manchas. Ainda estamos a estudar qual é que vai ser o destino destes resíduos, que ainda não decidimos. Depois, quando cortámos, e no imediato, houve alguns que conseguimos mesmo no imediato, houve outros que acabamos por cortar a mancha primeiro e só depois colocar o herbicida. Mas experimentámos duas maneiras também, duas caldas distintas. O glifosato a 1,5% e o glifosato a 50%. Porque o glifosato a 50% é um bocadinho sustentado na ideia de quando nós cortamos árvores e queremos eliminar a toiça quimicamente, nós aplicamos logo com caldas de 50%, não é? Por pincelagem ou por pulverização localizada. E então quisemos experimentar se como é lógico, se do lado esquerdo ou em meio fizer efeito, nunca iremos usar o glifosato a 50%, mas quisemos testar das duas formas. Isto é um vídeo pequeno que exemplifica aqui um bocadinho. Isto era a mancha que tínhamos, isto foi o corte que fizemos. Nós não conseguimos cortar todas, ficam sempre algumas folhas ou algumas plantas mais pequeninas. Depois ensacamos. E depois, pronto, isto é como ficou, e depois aplicamos, quando é nas bermas direitas, conseguimos encostar o pulverizador e em vez de andarmos com os pulverizadores dorsais, conseguimos fazer com estas barras de pulverização, com estas pistolas de pulverização. Pronto, daqui para a frente, né, os próximos passos, a nossa ideia é, isto tudo aconteceu no dia 25 e 26 de maio, agora 8 e 9 de junho vamos fazer uma monitorização, ou seja, a nossa monitorização que irá 15 em 15 dias. Ainda não definimos a totalidade de tratamentos é que vamos fazer agora. Vamos fazer certamente de acordo com o grupo de trabalho
entender ou que o grupo de trabalho sugerir, e também não nos vamos limitar a fazer de uma determinada maneira, mas vamos fazer vários testes, recolher de forma coerente como trabalhámos agora no início destas primeiras intervenções, de uma forma muito coerente e muito limpa o registro que fizemos, para termos a certeza de parcelas, que tipo de tratamento é que fizemos por cada parcela. Pronto, e esperemos continuar assim, como eu disse no início, é o início de uma jornada algo longa, mas esperemos ter resultados para depois partilhar dentro do grupo de trabalho, para alimentar um plano de ação, para alimentar as melhores metodologias que temos. Foi o grupo, foi a equipa que esteve presente neste início e que estará presente também no final, não é? Sou eu, é a Sofia, Ana Sofia Ferreira, que é colega da gestão florestal, pois o Alcino e o José Couto foram os dois homens mais operacionais que andaram. Portanto, pela dimensão dos trabalhos, principalmente quando é corte, e pelo volume, de material vegetal que atingimos, depois já tivemos que contar com mais pessoas, com carro pesado, com carregar. Bom, é mais fácil, acredito que nós, enquanto organização, temos atualmente muitos meios próprios, acredito que seja mais fácil operacionalizar isso do que muitas das vezes quando contratamos ou com empresas externas. Aqui conseguimos, no nosso entender, um bom início desta jornada. Se tiverem algumas dúvidas, pronto, por e-mail, ou acho que ainda temos algum tempo, deve saber certamente, mas pronto, se tiverem algumas dúvidas também podem contactar por e-mail. E obrigado. Obrigada, João. Obrigada. Deixávamos agora algum tempo para perguntas e está já aqui uma pergunta da Joana Vaz da Silva, que pergunta que, sendo que alguns municípios aderiram às autarquias sem glifosato, sem herbicida, qual é que é os substitutos, quais é que são os substitutos possíveis? Não sei se o João ou a Paula querem responder, se não deu a minha opinião. Sei que nós nascendo estamos a procurar não só para a falópia, mas para as invasoras e para algum controle de vegetação, nós estamos a procurar alternativas para o glifosato, em duas frentes. Uma substituição direta do produto, não é? Em que consigamos outro produto e usando os mesmos meios que temos hoje, os pulverizadores, as barras de pulverização, portanto, ou seja, os mesmos equipamentos, e estamos a procurar outras soluções como as mondas térmicas, a espuma, estamos a trabalhar nessas duas frentes que no nosso, à escala que a Xeni trabalha, ainda não conseguimos soluções para isso. Nós queremos experimentar numa próxima fase o ácido pelargónico, que acho que é a solução que poderá existir. Até agora não conheço mais nenhum. Paula, não sei se queres acrescentar alguma coisa, se posso acrescentar eu. Eu queria só colocar uma questão. Meu nome é Manuela, sou da Câmara de Matosinhos. Manuela, deixa-me só acabar de responder esta pergunta perguntar a seguir, pode ser? Sim, claro. Eu ia só acrescentar uma coisa à resposta do João, que há alguns municípios que já começaram a pensar em fazer controle e que são municípios que não podem utilizar glifosatos por terem aderido a essa campanha, e que estão a tentar fazer só com remoção física. Não é fácil e é uma espécie que tem muito vigor, mas fazendo cortes muito seguidos, de maneira que ela não consiga recuperar o suficiente e continuar a reabastecer o que tem nos rizomas, podem-se conseguir alguns resultados com muita insistência e persistência, e tentando, dentro do possível e quando o contexto permite, desenraizar completamente e remover os rizomas, mas não é uma solução fácil. Aliás,
Eu percebo a polémica e estas campanhas de diminuição de glifosato, mas há situações em que deixar de usar completamente herbicidas, estou a pensar muito em particular no caso das invasoras, vai dificultar muito o trabalho, porque, porque muitas delas sem utilização de herbicidas vão em exigir muito mais persistência e insistência nas intervenções que fazem. Que se fazem para conseguir o mesmo resultado. De qualquer maneira, deixo o alerta, que eu percebo que o ácido hialurónico possa parecer muito atrativo e até pode ser uma boa solução, mas a utilização de substâncias que não são herbicidas sintéticos e que são de origem natural não é livre de riscos, ok? Porque é no mundo animal e no mundo vegetal que nós temos os piores venenos possíveis. E o facto de os utilizarmos para controlar invasoras neste caso não quer dizer que eles sejam específicos e que não tenham eles próprios também riscos. Portanto, a procura de soluções às vezes leva-nos a utilizações que se não tiverem devidamente estudadas e serão suficientemente específicas, podem ter mais prejuízos do que benefícios. Não estou a dizer que o ácido hialurónico tem, não conheço o suficiente. Mas a procura de soluções que não são herbicidas sintéticos, às vezes correm-se riscos. Eu já agora, Elizabeth, não sei se me ouvem. Elizabeth? Ouvimos, sim. Eu acrescentava só que, não tendo feito experiências com herbicidas, mas que andei durante algum tempo a fazer várias pesquisas na net para ver o que encontrava, quando comecei a perceber que tínhamos falópio e o que é que isso representava, e a maior parte da informação que encontrei de Inglaterra e outros países, mas sobretudo de Inglaterra, era Roundup, porque incluindo, inclusive com outras, com outros herbicidas mais fracos, tinham feito experiências e o que acontecia é que a planta revelava alguma capacidade para resistir e até, como nos acontece com os antibióticos, deixar de fazer efeito. Havia situações, mas isso tudo depende, como a Elizabeth dizia, depende do contexto, e o João também comentou em taludes, por exemplo, não se vai arrancar, mas em alguns jardins particulares, em alguns vídeos que há na net partilhados por empresas inglesas que fazem controle de falópia, chegavam a retirar a terra, em percentagens privadas, retirar a terra toda, até 5 metros de profundidade, para terem a certeza que levavam qualquer bocadinho de falópio. Portanto, eu acho que o truque é mesmo assim que aparece uma parte pequenina, começar logo a atacar para termos que, para adiantar o trabalho, não é? E evitar gastar tanto tempo em cima. Obrigada, Paula. Manuela. Tá, boa tarde. A questão que eu queria colocar era, portanto, ainda não tem nenhum resultado sobre o que é eficaz ou não, não é verdade? Segundo o que eu percebi. De experiências em Portugal não, mas há muita literatura na Europa Central e Norte, e nós temos deixado de basear nessa informação, e ou seja, não queremos reinventar a roda. É verdade que não temos experiência própria, em Portugal não há muita experiência, mas muito do que se faz lá fora será aplicado cá. Portanto, o que nós estamos a tentar fazer é pegar nas metodologias que são referidas como funcionando melhor e testá-las cá para vermos os resultados que temos. Mas, por exemplo, a aplicação mesmo do glifosato e a utilização de químicos para o combate à falópia, mas isto implica que depois o terreno seja sempre ocupado por outra planta, não podemos deixar o terreno livre, verdade? Mesmo o próprio ensombramento pode ser uma ajuda para ajudar a controlá-la, mas claro que se nós conseguirmos criar densidade de outras espécies, será uma ajuda para ela não ter oportunidade e espaço para poder avançar. Obviamente, mas isto o João e a Paula entendem mais do que eu, mas em áreas onde temos linhas de vias de comunicação, não podemos deixar a vegetação que depois possa ocupar a via, não é? Portanto, tem que ser sempre vegetação muito bem escolhida para que sejam coisas que crescem pouco, mas que conseguem fazer suficiente ocupação do terreno e ensombramento para poder atrapalhar, se podemos dizer assim,
a falópia. Já agora, Elizabeth, mesmo ao nível da, pode não ser só ensombramento, mas mesmo ao nível da ocupação do solo, mesmo com herbáceas, já penso que pode ser uma ajuda. E eu lembrei-me agora de um outro método que também vi mencionado na literatura, mas com algumas dúvidas, porque uns diziam que sim e outros diziam que já tinha experimentado e não funcionava, nós ainda não experimentámos, que é o corte e a cobertura do solo com uma tela ou um gel têxtil, mas muito forte, de maneira a fazer com que, pela falta de solo e um bocadinho também pela mecanicamente, evitar o crescimento da planta, mas isto é um dos métodos que também dependerá da situação, não é? À beira de uma infraestrutura não será muito fácil de o aplicar, tudo depende da situação. Para áreas mais pequenas, no outro contexto, talvez seja mais fácil. Obrigada, Paula. Está aqui mais uma pergunta do Bruno Ribeiro sobre outras situações que não as de vias de comunicação e se há experiência noutros países. Sim, como nós estávamos a dizer, há muita experiência noutros países da Europa. Em Inglaterra, em especial, há muita, muita informação, porque é uma espécie muito prejudicial e que já há muito tempo é legislada e proibida. Em Inglaterra, para terem uma ideia, não se pode hipotecar uma casa se tivermos falópia no jardim, porque é reconhecida como algo muito, muito prejudicial. E, portanto, há muita experiência, há muitas empresas a fazer controle, mas com mais resultados do que outras. Não há uma receita milagrosa que funcione maravilhosamente, mas há muita experiência e nós estamos a basear na experiência que já existe para adaptarmos o melhor que conseguirmos às situações que temos em Portugal. Já há várias entidades, além da Infraestruturas de Portugal e da Ascendi, que estão a partir para o terreno e a começar a fazer alguma experiência, nomeadamente alguns dos municípios e cimes que estão nas áreas onde há mais presença de falópia. Nós esperamos que nos próximos meses vamos reunindo informação e resultados para poder partilhar de novo com as pessoas que têm interesse. Essa partilha é muito importante, não é? Para podermos... É isso que nós temos estado a tentar fazer, sim. Vamos fazendo estes seminários mais ou menos regulares e estamos a tentar arranjar meios e condições para fazermos o plano de ação, não só com base em informação já recolhida, mas também com alguma experiência destas que estão agora a decorrer. E a ideia é sempre ir partilhando. Nós temos partilhado na página que temos no invasoras.pt e todas as entidades que estão ligadas no grupo de trabalho têm estado a fazer divulgação e partilha da informação. E nós esperamos continuar a fazer folhetos e informação que esteja de uma maneira mais facilmente acessível com a informação que vamos conseguindo reunir. Eu posso só aqui acrescentar, sempre, porque nós também entendemos que uma coisa é a espécie, outra coisa é a estação, né? E ela pode ter comportamentos diferentes em qual é o país e mesmo as zonas. E nós tentamos, em diferentes estados, não é? O estado mais jovem ou mais adulto, experimentamos fazer, por exemplo, o corte e a pulverização, experimentamos fazer numa mancha pequena e numa mancha maior, não é? Ou seja, numa que tenha muito mais vigor e noutra que tenha menor. Porque os tratamentos podem ser até diferentes para o estado da própria planta, não é? O estado vegetativo, como ela se pode encontrar. Nós tentamos fazer umas experiências para manchas mais pequenas e para manchas maiores. Agora, e depois também ao mesmo tempo, a questão dos químicos é muito mais invasiva a pulverização do que a injeção, não é? A injeção fica... Agora não conseguimos saber se ainda há data, se realmente é eficaz ou não. Mas vamos aguardar. Mesmo as pulverizações, muitas vezes o que se recomenda não é a pulverização das plantas quando estão num tamanho maior, é cortar, deixar rebentar e depois são os rebentos que são pulverizados de maneira a dispersão não ser tão grande. E há outra questão que eu acho que ainda não ninguém mencionou, quando se faz controlo, sobretudo o arranque ou tapar o terreno com uma tela, com um gel têxtil,
porque no caso de herbicidas não me parece que faça, se calhar, muito sentido, mas a questão é que quando nós vemos, quando temos uma área ocupada, e como dizia o João, temos plantas grandes, mas depois há umas pequeninas que podem estar já mais distantes, pequeninas ou maiores. E assim, o ideal é que, quando se faz algum trabalho, partir sempre do exterior da mancha para o interior. E no exterior, por exemplo, no caso do arranque ou da escavação, de que se faça alguma escavação para ir à parte subterrânea, não começar só ali, mas procurar ver se para o exterior dessa mancha não há mais rebentos, mais rizomas. Porque provavelmente onde nós vemos o último exemplar não é onde está a última planta, porque provavelmente em termos subterrâneos de rizomas ela está mais espalhada. Portanto, é preciso considerar sempre uma distância para além disso, dois metros, talvez, um, dois, três, conforme se vá vendo que ainda há alguns rizomas no solo. Eu posso partilhar com vocês o que tem acontecido aqui numa pequenina mancha, mesmo pequenina, que existe em Coimbra e que o município tem estado a fazer controlo e já foi controlada duas vezes. Aliás, fez uma já há mais de um ano e agora mais recentemente voltaram a remover. E passado muito poucos dias, como eu vos mostrava as fotografias, elas voltam. E a última intervenção foi no dia 26, portanto, há poucos dias, e eu passei lá passados dois dias e já se viam folhinhas pequeninas a arrebentar. Portanto, ela tem mesmo um vigor muito grande e muito rápido a seguir à remoção, e cada pedacinho que fica ela consegue avançar mais rápido. Isto não é novidade em relação a outras espécies invasoras. Se cortarem canas, dependendo da altura do ano em que se faz e das condições que estão, elas também arrebentam muito rápido, mas chama a atenção para a necessidade das intervenções serem programadas de acordo com o que vai acontecendo, e tendo em conta que é uma espécie que reage muito rapidamente ao corte e consegue ocupar a área, reocupar a área muito rapidamente. Mas, como eu costumo dizer, não há geração espontânea, ok? Se ela conseguir utilizar os recursos que tem nos rizomas para fazer o rebentamento, e nós fomos sempre removendo o rebentamento, ela não há de rebentar infinitamente. Só que não podemos deixar que o reabastecimento se vá fazendo. Ela tem que rebentar e nós temos que lhe tirar essa nova fonte para fazer fotossíntese, para ela não reabastecer muito rapidamente. Portanto, quando ela tiver 2-3 palmos, tem que ser outra vez cortada, e sempre muito frequentemente, para não chegar a atingir grandes dimensões e conseguir sempre rebentar. Mais alguma pergunta? Se não houver perguntas, eu vou colocar aqui no bate-papo um pequeno questionário que pedia que preenchessem. É sobre a participação na Semana Ibérica sobre Espécies Invasoras. Se clicarem, abre um pequeno formulário. É muito curto, demora menos do que 3 minutos a preencher, e para nós é útil para podermos fazer um bocadinho de avaliação da semana. Independentemente de nós podermos partilhar as apresentações, eu se calhar ponho já aqui o GT Falópia, se quiserem, se alguém quiser contactar. E assim, nós não temos receitas, mas vamos tendo uma informação ou outra que vamos corrigindo e que eventualmente poderemos partilhar, se nos descreverem. Acho que não me enganei no mar. Nós provavelmente não temos o endereço de mail de toda a gente, porque há pessoas que partilharam os links e que não têm inscrição. Se for esse o caso de alguém que está aqui, coloquem por favor o mail para depois nós podermos partilhar a gravação e as apresentações. E se não há mais questões ou dúvidas, nós dizemos adeus. Ok? Muito obrigada a todos. Se quiserem ir seguindo o grupo de trabalho, podem ver a informação naquela página que eu partilhei há pouco, se calhar é melhor partilhá-la aqui de novo, e nós vamos tentando atualizar e vamos tentando continuar a fazer
vários seminários, formações, coisas várias sobre a falópia. Em princípio, em junho, haverá uma formação presencial num local com falópia, com técnicos, que será divulgada nas nossas redes sociais e também no site, mas que ainda não está confirmado o dia. Está apontado para 20 e poucos de junho, mas ainda não está confirmado. Bem, obrigada a todos, então. Obrigada a todos. Boa tarde. Boa tarde, bom trabalho. Obrigado, boa tarde. Obrigada, boa tarde. Boa tarde a todos. Obrigado.